Eu posso fazer muito mais do que isso. Uma rapidinha com seu machado é só um gostinho do que tá por vir, seu gostoso. Você gostou, grandão? Uhum. Sim, foi legal. Use essa arma poderosa pra arrebentar o crânio dos seus inimigos. E me traga presentinhos pra gente se divertir. Eu vou te mostrar o significado de safadeza. Por que eu traria presentes pra você? Garotas gostam de mimos. Porque a reparadora precisa de recursos. Ela os desmonta para produzir itens. Pra nossa sorte, não é muito exigente. Mas alguns aprimoramentos podem precisar de componentes únicos. Vou ficar de olho. Mal posso esperar pra sentir suas mãos fortes agarrando minha interface com fervor. Ok, já deu. Vamos sair daqui. Aí, vamos pôr um biscoito aqui. Isso aí. Até as fechaduras gostam de biscoito, né? Charles? Sim? Você gosta de biscoitos? Lembre-se de que o equipamento do laboratório é propriedade do Partido Comunista.
Isso é um sistema de segurança com transmissão a laser. Já vi vários desses. Você precisa de um código de cores. Infelizmente, não temos nenhum código. Vai ter que tentar decifrá-lo com lógica. É sério isso? Eu ia ficar aqui até ele desligar sozinho. Tente combinar as cores dos raios laser com as das luzes. Deve adiantar. Isso. A energia voltou. Vamos lá. E aí? Qual deles? Sugiro o da direita. Ou seja, você não faz a menor ideia. Sendo assim, vou pegar o da esquerda. Marquei outro ponto de referência para facilitar a navegação. Você acha que eu sou idiota? Eu sei onde preciso ir para completar minha missão. Só estava tentando facilitar as coisas. Me deixar em paz já vai facilitar muito. Ei, Chess. Charles. Aham, tá bom. E como o Petrov fugiu? Tem mais soldados do que civis aqui. Alguns acham que o Petrov teve ajuda. Então ele não agiu sozinho? Mas você falou que todos os parceiros foram eliminados. Tem mais gente? Essa informação não está disponível ainda. É apenas uma especulação, não um fato. Bem, não vou colocar a carroça na frente dos bois. Podre na humanidade. Não falo apenas dos nossos vizinhos baratinados do Ocidente ou da desolação do capitalismo, mas também de nossos compatriotas. Mas eu sempre soube que assim que uníssemos a todos num só coletivo, o povo entenderia. Poder, riqueza, status, tudo se tornará desinteressante para as pessoas e sem sentido. Todos terão acesso ao conhecimento das mentes mais brilhantes de todo o mundo. A humanidade se tornará um templo da ciência. Uma mente poderosa e inédita. Vão ascender. Desafiarão as leis do universo.
e explorarão os confins extremos do cosmo. A rotina e os costumes da vida moderna serão colocados de lado. Eu, para meu pesar e desgosto, vi o que há de mais podre na humanidade. Não falo apenas dos nossos vizinhos baratinados do Ocidente ou da desolação do capitalismo, mas também de nossos compatriotas. Mas eu sempre soube que assim que uníssemos a todos num só coletivo, o povo entenderia. Poder, riqueza, status, tudo se tornará desinteressante para as pessoas e sem sentido. Todos terão acesso ao conhecimento das mentes mais brilhantes de todo o mundo. A humanidade se tornará um templo da ciência, uma mente poderosa. Não se esqueça que a fechadura é eletromagnética. Você é surdo, por acaso? Perdão, pode continuar. Segurança ou desgaste? Um dos aspectos de nossas máquinas que preocupam pessoas comuns. Lenhadores, peões, construtores. Eles se preocupam menos com o funcionamento interno da rede. Mas é exatamente isso que a nossa equipe tinha em mente ao projetar e desenvolver o LTP4, que significa Liga de Tecnologia de Polímero Algoritmo 4, nas aplicações militares e civis. É o produto conjunto de várias pesquisas e complexos de desenvolvimento da instalação 3826. Foi um projeto que eu e o camarada Chalamet supervisionamos juntos. Infelizmente, devo informar que a liga resultante demonstrou propriedades tão fenomenais que foi declarada confidencial, como o LTP3 anterior. Portanto, eu só posso me gabar das nossas conquistas e deixar a composição e estrutura como exercício intelectual, uma espécie de dever de casa. Segurança ou desgaste? Um dos aspectos de nossas máquinas que preocupam pessoas comuns. Lenhadores, peões, construtores. Eles se preocupam menos com o funcionamento interno da rede. Mas é exatamente isso que a nossa equipe tinha em mente ao projetar e desenvolver o LTP4, que significa Liga de Tecnologia de Polímero Algoritmo 4, nas aplicações militares e civis. É o produto conjunto de várias pesquisas e complexos de desenvolvimento da instalação 3826. Maiores subdivisões da instalação. É formado por diversas...
Não tem outro caminho. Precisamos ir. Ir pra onde? O Petrov fugiu enquanto trabalhava na oficina fria de Vavilov. É um bom lugar para começarmos nossa busca. E como faço para chegar lá? Primeiro temos que ir até o centro de distribuição. Esse teleférico vai nos levar. Você consegue nadar no polímero? Já fiz isso antes e é bom. É tipo nadar com baleias e golfinhos no oceano. Tão pacífico. Como é que eu faço isso? Deve ter um painel de controle por aqui. Não me diga. Abriga facilmente os complexos de desenvolvimento e pesquisa de Chelomei, da instalação 3826. Esta maravilha tecnológica é atualmente a única do seu tipo. Mas em 7 ou 8 anos, a União Soviética planeja produzir em massa esses mecanismos magníficos. As Ícaros poderiam acoplar-se umas nas outras e produzir uma cidade flutuante completa, com residências, indústrias e até mesmo zonas agrícolas. Uma cidade assim não dependerá de clima ou geografia. Você será livre para curtir o mar, curtir a vista das montanhas. E a primeira cidade assim nas nuvens será Moscou 2, a nova capital da nossa União Soviética, que voará sobre nós em apenas 10 anos. Camaradas, aqui está o painel de controle. E é claro que está trancado. Vocês amam esses negócios, né? Mas essa fechadura é nova, tem uma combinação. Daqui a 1 ano eu descubro qual é. Olha em volta. Talvez alguém tenha o código. O diagrama. Preciso achar o diagrama. O que foi isso? Chefe da estação. Que piada.
chefe da estação. Que piada. Não vai funcionar sem um diagrama. Tudo trancado. Sem diagrama, não vai. Mas que porra? Ele tá vivo. Diagrama. Precisa de um diagrama. Infelizmente, ele morreu. Estamos cercados de corpos. Por que você está congelando que nem todo o resto aqui? Não adianta. Assim não vai. Não sem um diagrama. Os mortos têm uma memória residual de neuropolímero e conseguem se comunicar por um tempo depois que morrem. Esta maravilha tecnológica é atualmente... Merda. E onde está esse seu esquema? Diagrama? O esquema. Que eu preciso para mexer nos teleféricos. Onde está? Está com o chefe da estação. Ele não sobreviveu. Não foi tão rápido quanto eu. Ele morreu. Todo mundo aqui está mortinho. O chefe da estação morreu nesse túnel? Esse túnel. Ele morreu. E tudo congelou. Bem na minha frente. Você precisa do diagrama. Tem certeza que ele está com o esquema? Ele sai levando para tudo quanto é canto? Ele o carrega com ele. O chefe da estação. Encontre-o. Encontre-o e pegue o diagrama. Entendido. Vou procurá-lo. Acho que eu devia ter agradecido. Puta merda, um cadáver falante. O que disse, camarada major? Você sabe que eu lutei na guerra, né? Lá eu vi todo tipo de bizarrice. Mas cadáveres falantes, essa é nova. Como essa merda é possível? Nunca vi nada parecido. É um subproduto da atividade de memória do neuropolímero. Os que morreram aqui foram polimerizados. E seus cérebros ainda não se decompuseram, então continuam conectados ao neuropolímero. Pegar os teleféricos e sair daqui. Eu sou o chefe da estação. Charles. Então não é uma pessoa morta falando comigo. É o neuropolímero na cuca dele, né? Basicamente, sim. Conforme se esvai, a memória do neuropolímero armazena temporariamente os últimos pensamentos da pessoa. Bizarro. E por quanto tempo vão continuar falando? Não sei dizer exatamente. Entre um minuto e alguns dias. Mas parece que quanto mais tempo passa após a morte, mais distorcidas as informações se tornam. Entendi. Então o que eles falam nem sempre é importante. Coitados. Deixei o diagrama caído assim. Tá me ouvindo? Deve estar em algum lugar por aqui. Eu sou o chefe da estação. Consigo chegar lá de olhos fechados. Nós vamos conseguir. Espero que funcione. A linha do teleférico está ativada. Bem-vindos, passageiros. Ocupem seus assentos de acordo com os bilhetes. Sem bilhete hoje. Perdão. Movimento! Movendo-se! Autorização. Major Nechaev, codinome P3. Acesso concedido. A
Acesso concedido. Acesso concedido. Salvando dados. Velocidade, vamos! Mande-os embora, acelere-os! Estamos prontos para partir. 10, 9, 8, 7, 6. Lá vamos nós. Que túnel lascado. Vai ser uma viagem turbulenta. Sabia que ia ser difícil. Que merda! Você de novo? Cuidado, tem um buraco ali na frente. Tô vendo. Temos que dar um jeito de seguir em frente, mas confesso que não sei como. Subindo pela parede, óbvio. Merda! Isso foi surpreendente! Concordo. Você tem reflexos rápidos, Major. Pode crer. Eu não sobrevivia sem eles. Charles, aquilo era um Burave, né? Um robô de abertura de túnel? Sim, era. Os Buravs conseguem perfurar até os minerais mais duros com uma velocidade incrível. A ciência soviética espera que eles ajudem muito na nossa inevitável.
Que merda! Você de novo? Cuidado, tem um buraco ali na frente. Tô vendo. Temos que dar um jeito de seguir em frente, mas confesso que não sei como. Subindo pela parede, óbvio. Merda! Isso foi surpreendente! Concordo. Você tem reflexos rápidos, Major. Pode crer. Eu não sobrevivia sem isso. Charles, aquilo era um Burave, né? Um robô de abertura de túnel? Sim, era. Os Buraves conseguem perfurar até os minerais mais duros com uma velocidade incrível. A ciência soviética espera que eles ajudem muito na nossa inevitável conquista de todos os planetas do Sistema Solar. Merda! Você de novo? Cuidado, tem um buraco ali na frente. Tô vendo. Temos que dar um jeito de seguir em frente, mas confesso que não sei como. Subindo pela parede, óbvio. Merda! Isso foi surpreendente! Concordo. Você tem reflexos rápidos, Major. Pode crer. Eu não sobrevivia sem isso. Charles, aquilo era um Burave, né? Um robô de abertura de túnel? Sim, era. Os Buraves conseguem perfurar até os minerais mais duros com uma velocidade incrível. A ciência soviética espera que eles ajudem muito na nossa inevitável conquista de todos os planetas do Sistema Solar. Que lata de merda! Ah!
de ironia, camarada. Cuidei tão bem dessas máquinas maravilhosas, poderosas e brilhantemente projetadas. E agora... Ah, que ironia. Do que tá falando? Dos Buravis, nosso melhor produto. Que pena. Sabia que não podíamos vendê-los no exterior, camarada? O que tem de tão irônico nisso? É ridículo, sério. Eu era roboticista aqui, sabe? Trabalhava com os Buravis quando soube que os robôs atacavam as pessoas. Corri pra cá. Queria desligar o meu. Então eles me cortaram em pedaços. Fui morto pelas minhas próprias máquinas. Os painéis de controle foram soterrados nos escombros. Eles estão agindo como querem agora, cavando, sabe-se lá o quê? Como se estivessem sonâmbulos ou algo assim. Gostaria de saber com o que eles pensam e sonham sem nós. Por que é proibido exportá-los? São máquinas de construção urbana de vanguarda. Por isso, aponte-os para o chão. E dentro de um mês terão um sistema de metrô completo. Ou qualquer tipo de túnel. Iriam ser usados na Lua, então eles são ultra secretos e a armadura deles é mais dura que a de um tanque. Placas de PTA sem marca, ciência de ponta. Trabalhou nos Buravis? Desde o primeiro dia, construí quase tudo que tem aqui. Não havia mar artificial, nem campos, nem florestas, nem nada aqui. Sem falar dos teleféricos. Apenas cordilheiras. Agora quase ninguém para e pensa em como esse lugar era. Tudo graças aos meus Buravis. Movemos montanhas, construímos toda a infraestrutura. Estão destruindo o que eles mesmos construíram. Não fazem ideia. A mente de uma máquina é como a de uma criança pequena. Precisa de amor e cuidado, ou vai cair em confusão. Aí, eu vou ficando por aqui. Que viagem boa. Parede de laser. Essa é uma segurança da boa. Foi colocada aqui por um motivo. Se vir uma,
quer dizer que tem algo importante do outro lado. Isso mesmo, camarada Major. O centro de distribuição que estamos procurando está, de fato, do outro lado. Não tem como eu passar por essa parede e sair inteiro. Queridinho, você voltou. Por que demorou tanto? Eu tava tão sozinha. Tá. Eu preciso passar por uma parede de laser. Vivo e completamente inteiro, de preferência. Que ideia boba, amor. Isso é muito arriscado. Você deveria ficar comigo. Eu faço o que você quiser. Me dá a proteção a laser. Ai, mas que bravo. Eu tô tremendo. Enfia seu polímero em mim. Não deixe que ela mande em você. Não podemos perder tempo. Não dê ouvidos a ele, garotão. Ele quer nos separar. Tira essa luva idiota pra ficarmos juntos pra sempre. Entendi. Você quer que eu te soque ou que te parta ao meio? Sério? Você realmente me mataria por causa de uma luva idiota, meu bem? Como ia sobreviver nesse mundo cruel e violento sem mim? Eu te amo. Bem facilmente. Não é como se você estivesse me ajudando mesmo? Mas eu não posso criar as coisas do nada, querido. Eu preciso de polímero e outros componentes pra funcionar. Coloque seu polímero em mim e eu te satisfaço. Tá, entendi. Vou pegar seu polímero e seus preciosos componentes. Só instala a proteção logo. Tá bom, garotão. Aprimoramento iniciado. Relaxa e coça. Só promete que vai falar sacanagem pra mim de novo. Eu vou te encher de porrada. Sim, por favor. Me castiga, meu mestre. Eu adoro homens dominantes. Que nojo. Seu sistema de defesa está ativo. Tente passar pela parede de laser. Depois daquela bizarrice, eu tô disposto a passar por qualquer parede. Cacete! Como doeu! Aquele troço machucou pra caramba! Quase morri! Não se preocupe, amor. Eu tô novo em folha. A operação foi totalmente indo... Ótimo. Agora você precisa ir. Tem um homem vindo atrás de você. Ele tá armado e usando uma luva de polímero experimental. Deve ser o cara do CX9. Larissa, você falou com ele? Ele foi atacado por um Burav. Levamos ele pra enfermaria, aí eu não sabia. Não podia deixar ele lá sangrando até morrer. Pois você devia! Isso teria nos poupado um monte de problemas.
Você me assusta quando fala desse jeito. Encontro você na saída. Eu tô bem atrás de você, amor. Só espero não ser tarde demais. A esperança é perigosa. Mãos pra cima. Victor? O que tá acontecendo? Você é surdo, por acaso? Mãos atrás da cabeça. Victor! Quem é você, porra? Victor! Major Nityaev, Operações Especiais. E essa vai ser sua última pergunta. Você vai pra Chelomei. Victor, se proteja! Chelomei. Claro, camarada major. Intruso. Hã? Intruso! Aviso. Aí, para! Alerta vermelho. Aviso. O bloqueio está em Ele é bom em ficar dando ordens a esses robôs. Parece até que são propriedade dele. E ele trancou a porra da porta. Petrov fugiu com uma fonte de energia móvel chamada Feller, que energiza o sistema de emergência do isolamento. Essa porta não pode ser aberta sem ela. Eu vou achar outra. Não é possível que não tenha nenhuma outra vela aqui, né? Precisamos andar logo, senão o Petrov vai sair do setor. Nós teremos que rastreá-lo de novo.
Charles, o que é aquela bétula envolta num vidro lá embaixo? É a famosa geradora de energia, CEP-4? Sim. A CEP-4 bétula é um gerador de energia vegetativa à base de polímero. É um modelo experimental e o primeiro passo do nosso plano de conquistar até os planetas mais distantes do Sistema Solar. Você não tem nada a temer. Tá morto. Eu sei! Mesmo quando eu estava vivo, eu vi gente morta se levantando de novo! Não quero isso pra mim! Tenho medo deles! Medo de quê? Das latas? Não! Os robôs já mataram sem demora! Mas eles... A memória de polímero dele está esgotada, camarada Major. Certo. As pessoas aqui estão sendo mortas por outras coisas que não são as latas. Mas o quê? Não sei ao certo. Mas estaria mentindo se dissesse que nunca descobriremos. Entendido. Eu tenho que ficar carregando esse negócio desse jeito? A vela é um equipamento complexo e instável. Então não pode ser guardado na sua mochila junto com os outros itens. A probabilidade de desestruturação mútua é alta. Tipo uma explosão? Não necessariamente, mas a vela seria desativada. Então vou ter que carregar desse jeito mesmo. A vela é bem resistente. Você pode derrubar e até mesmo jogar longe que nada vai acontecer com ela. Uhum. Então você se acha mais inteligente do que seus chefes? Não, eu não disse isso, doutor. Nunca falei que era mais inteligente que eles. Você disse... Eu falei que se eu tivesse as mesmas oportunidades e recursos, teria realizado tanto quanto eles. Talvez até mais. Sente inveja de Setianov, Lebedev e Filimonenko? Inveja não é bem a palavra. Inveja é quando você quer o que outra pessoa tem. Eu não quero o que é de ninguém. Eu quero estar lá, do lado. Quero ser igual ao próximo. E não tô falando da autoridade discricionária deles. Quero que a gente seja genuinamente igual.
Mas já chega. Conversamos sobre isso 1000 vezes e você ainda não acredita em mim. Isso é uma perda de tempo. Guarda, já acabamos aqui. Será considerada circunstância agravante.